vida num minuto. Os débitos diretos são uma forma fácil, cómoda e segura de pagar faturas. Teresa Cavaco, do Banco de Portugal, explica porque é que aderir aos débitos diretos não significa perder o controle sobre as contas. Os débitos diretos são especialmente adequados para pagamentos regulares, como sejam as contas de água, telecomunicações ou rendas da casa. Com os débitos diretos, os consumidores podem manter o controle sobre os pagamentos efetuados nas suas contas. Podem definir uma periodicidade para o débito direto, uma vez por dia, uma vez por mês, uma vez por ano. Podem definir uma data limite, uma data de validade para a cobrança, podem definir um montante máximo também a cobrar e podem definir listas positivas e listas negativas, que significa que podem dizer ao seu banco quais são os credores que podem efetuar débitos diretos ou, pelo contrário, que estão proibidos de efetuar débitos diretos na sua conta. Saiba tudo o que pode fazer na internet no portal mudaemcasa.pt.